Fala nação norte tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Paulo da Atlético Mil Grau e bem-vindos a mais um podcast diretamente aqui dos estúdios da ONU TV, esse local que consegue proporcionar essa qualidade absurda aí para vocês. Então, antes de mais nada, para você que tá assistindo aí. Já curta, já deixa os seus comentários aqui, compartilha nos seus grupos de WhatsApp para o pessoal acompanhar essa resenha sensacional e também se inscreva no canal aqui do Atlético Mil Grau, e no canal da Onway TV no YouTube. E hoje a resenha é sensacional, mas antes de apresentar o nosso convidado aí, que eu garanto que vai ter muita história para contar, a gente tem que apresentar aqui a pessoa que vem junto dessas loucuras. Se apresente aí, Sid. Fala, torcida tudo bem com vocês? Prontos para mais um podcast, dessa vez com um cara que se declara atleticano, né? Desde pequeno, será? Sim, sim. <laughs> então, vou deixar que o Paulo apresente o nosso convidado. Perfeito. Mas antes de mais nada, antes de apresentar o nosso convidado, vamos apresentar aqui quem consegue proporcionar tudo isso que vocês estão vendo. Primeiramente, um agradecimento a Toma Açaí, melhor açaí lá da região norte de Curitiba, em breve pela cidade inteira. Tem cupom lá no site deles. AMG10, você ganha 10% de desconto aí no seu açaí. Tem energético de açaí lá também, natural. Tem muita coisa bacana, sorvete. Então, corre e garante. Também agradecer a Gonzalo, a melhor amiga do seu churrasco. Se você quer um sal de qualidade, um bom tempero, um pãozinho de alho tranquilo, corre lá na Gonzalo. No site tem várias promoções bacanas. E vou, vou dar até uma recomendação. Comprem salsa crioula, aproveitar que a gente tem dois uruguais sensacionais no Atlético. Misture com um pouquinho de, de requeijão. Isso vira uma crosta para você fazer no teu churrasco. Isso com conta filé fica sensacional. E também a Horizonte Consórcios. Você que quer fazer um investimento seguro, tranquilo, ter a sua casa, o seu carro, ou até mesmo um procedimento estético. Entra em contato com a Horizonte Consórcios, uma das maiores empresas do Brasil, extremamente confiável você não vai se arrepender tranquilo mas vamos apresentar aqui o nosso convidado se apresente aí Pedro Aldoni primeiramente quero agradecer o convite obrigado pelo convite foi um prazer estar aqui acompanho já vocês e bom é... sou Pedro Aldoni sou ex-atleta de futebol comecei minha carreira aqui no Atlético Paranaense desde a, da base foi curta mas comecei aqui então assim tenho um carinho e uma admiração um respeito muito grande pelo clube pelo presidente e, e... Vivo em Curitiba também, então... Sempre acompanhando. Perfeito. Pedro, é, eu queria começar aqui, já já questionando sobre algo muito importante. Que me mandaram ontem no, nos stories lá da página. Eu achei isso curioso. E agora eu realmente lembrei. Te encher muito o saco a galera ficar confundindo você com o Pedro, quem? Cara, é verdade. Na ver... assim, eu e ele, a gente é da mesma geração, né? E a gente também trabalhou com os mesmos empresários na época. Então... É, a gente se conhecia, era amigos e, e tava, era o mesmo empresário. Então, o, o mesmo a gente estava junto também na, na empresa. E sempre teve essa, essa confusão, com ele e comigo também. Então, assim, todo lugar, vários lugares que eu chegava, me perguntava se era o Pedro quem. E ele também, assim, eu não sou japonês, mas de longe parece, <laughs> eu acho que parece um pouco. Então, tinha essa confusão. Ah, eu não, não ligava muito, mas. Claro que é sempre bom ser reconhecido pelo teu nome. Perfeito. E como eu falei para você antes aqui da entrevista, a gente quer matar o assunto mais chato para a gente falar de coisa inédita, coisa mais bacana. E vamos lá. Hoje, o Atlético, o torcedor do Atlético, de forma meio pejorativa, mas o Atlético soube trabalhar. Tanto que hoje o mascote do Atlético é um cachorro, graças a tudo isso que aconteceu. Os torcedores coxa-brancas chamam a gente de pudo. Certo. E assim. E eu tenho um poodle também desde aquela época, <laughs> que eu já utilizei ele para algumas boas e velhas piadas. E primeiramente, eu queria que a gente começasse a conversa justamente tirando esse assunto de vez. Como que aconteceu essa situação do do poodle e como que ela acabou repercutindo na tua carreira? Qual que é essa história? Legal. Cara, isso aí, esse assunto de cada 10 lugares que eu vou, é 9 nove... Começa com esse assunto, então também não tenho problema nenhum em falar sobre ele. Acho que faz parte da, da, da minha carreira de alguma forma. E até o brinco, né? Se a gente tem que ficar na história, a gente tem que ficar de alguma forma. Na época a gente não conseguia ganhar título, então vamos ter que ficar na história de outro jeito. <laughs> é claro que, que não foi com, com esse intuito, mas como aconteceu? É, nós jogamos contra o Botafogo no Maracanã e eu acabei fazendo um hat trick na época, né? Fiz três gols no Maracanã, a gente ganhou o jogo e depois teve muitas, muitas entrevistas, né? E o pessoal da, da, da TV foi fazer uma entrevista comigo na minha casa, com meus pais. Eu morava com meus pais também. E ele foi lá fazer a entrevista. E fez a entrevista, falamos sobre futebol e tudo mais. E na hora de ir embora, eu já estava indo embora, é, o portão é eletrônico. E tava, meus pais tinham um pudo. E a minha tia tinha um outro pudo. Meus pais tinham um preto e minha tia tinha um branco. E eu não sei o que ele estava fazendo lá esse dia, lá na, na minha casa. E na hora de ir embora, o cara, cara, segura os cachorros porque vai abrir o portão. Eu peguei o cachorro lá, peguei o cachorro pra não sair, abri um portão e o cara, pô, tira uma foto com os cachorros. Cara, você não tem como você pensar ah, 90, vai me zoar. todo mundo ali uhum. é, ia tirar foto, não tinha como. E aí eu coloquei, eu tava com os dois cachorros na mão, coloquei os dois cachorros e tirei a foto. Tipo, tirei a foto, o cara foi embora, tinha feito a matéria, tudo com a minha e família. Você tava com a camisa do Atlético não, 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 não. não, não. Tava, tava em casa, fazendo a matéria em casa. Tava até com a franjinha do Justin. É, tava com o cabelinho da moda. Na hora de. No outro dia, eu indo pro, pro CT, é, na época tinha jornal na, no Sinaleiro, lembra que vendia uhum. jornais assim no, no Sinaleiro? Quando eu vejo, tinha uma foto, tipo, na capa. Né? Na capa tá minha foto com os pudos. Falei, caramba, só que na obra também não entendi, não, não não, não, tipo, não liguei a repercussão que ia dar. É, e aí o cara ali foi o editor, acho que nem foi nem o, até o próprio fotógrafo. Depois, um tempo depois, ele pediu Alguém teijou, é a coxa branca nesse é. meio tempo. Não, eu acho que era o editor ali, o pessoal que fez o jornal. Porque o próprio fotógrafo, cara, ele não teve essa maldade. Será que era a tribuna? Era, era. Era, era um a tribuna, tribuna. então. É, ele não teve a maldade cara, vou tirar a foto para fazer uma sacanagem. Não teve. Não deu tempo de pensar isso. Então, assim, com certeza, né? quem fez a capa, daí não sei quem faz a capa, editor do, do jornal, não sei como é que funciona... Aí sim, o cara com mais tempo pensou e tal, e colocou uma foto mais polêmica. Mas assim, eu tenho certeza que o fotógrafo não foi o, foi o culpado. Então a foto foi porque eu tinha feito três gols, teve a matéria, e na hora de ir embora ele tirou minha foto, aí não teve foto com a minha família, nada, e teve a foto com os pudos no, no jornal, na, na capa, e depois disso aí ficou o período de pudo, e aí a torcida do Curitiba aproveitou ali o um momento e acabou. Que ficou. É que eles aproveitaram, até Que a gente já chamava eles de Paquitas, né? Aí eles estavam tentando achar alguma coisa para zoar, é, a gente também. Né? E aí acabou ficando esse apelido. Hoje, já como passou já alguns anos, não sei, sei lá, 15 anos, é, tem o apelido continua, né? O pudor continua, mas poucas pessoas, assim, só quem é mais da época mesmo, por exemplo, a geração mais nova, aí de claro de 10 anos até, uns 20 mesmo, eles não lembram que, que o Pelido era o E eu por mesmo por não sabia, cara, é, dessa então, história. Eles já não ligam mais a mim, né? Quando eu jogava, ainda assim. Mas hoje não. Hoje sabem que é pudo, mas não sabem que, que o culpado fui eu do, do pudo. Mas até aproveitando, vamos, vamos falar sobre o motivo dessa matéria, né? Que foram os três gols lá no Maracanã. Como é que foi para você, cara, é, marcar três gols no Maracanã, coisa que poucos jogadores conseguem fazer, né? Verdade, cara, foi a. Se eu não me engano, acho que foi o primeiro jogo meu do Maracanã. Eu acho que foi. É, e aí, cara, pô, o Maracanã é um palco, né? Não precisa nem entrar em detalhes. E aí todo mundo, na época, eu era novo, ela tinha, sei lá, 19 para 20 anos, tava subindo do, do, da base pro profissional. E aí o pessoal brinca, pô, vai jogar no Maracanã. E eu tava sendo titular, vai jogar no Maracanã, tá eu tava nervoso, isso, aquilo. Cara, eu para mim era muito natural, quando você é novo e você faz o que você gosta, que cara, é muito natural as coisas, você não fica, lógico que tá legal, tá tudo, você fica assim, mas você não, eu acho que pelo menos comigo, eu não via o, o tamanho que que eu vejo hoje, a proporção no, no momento, no momento você faz, você faz ali, e aí começou a gente jogando, eu não lembro se eu fiz os três primeiros gols, acho que foi, e, e aí a gente ganhou de 4 a 1 o jogo, e a gente tava vindo com uma sequência de derrotas assim, então, foi um jogo, claro, que para mim é inesquecível, porque fazer gol no Maracanã já é legal, fazer um, um, três gols num jogo. Então, aquele jogo ficou marcado para mim de alguma forma bem legal. Assim. Sim. Uhum. E até aproveitando, vamos puxar um pouco ali para o início da tua carreira, eu pesquisei um pouco, aparece uma passagem tua pela base do Cianorte. Certo. Mas também me apareceu uma informação assim curiosa, que você esteve dividida entre a carreira ou de se tornar um jogador de futebol ou um modelo. <laughs> Como assim? Na verdade, eu comecei a jogar futebol muito tarde. Eu tinha praticamente 19 anos. Fazia faculdade de engenharia civil na PUC. E durante, quando eu fazia faculdade, eu fazia um, um, uns trabalhos de modelo ali, desfile. Enfim, hoje eu acho que nem existe mais, eu também não acompanho mais essa, essa parte de, de, de modelo. que Tinha Cristal Fashion na época, né, que era aqui no, no shopping, Cristal. Hoje em dia, não sei, deve ter desfiles ainda, mas não acompanha. Enfim, então eu fazia também algumas feiras, tá? alguns eventos, alguma propagandinha de, de jornal, de revista, coisa pequena. E fazia, era modelo, mas estudava. E depois eu comecei a, nesse ano fazia faculdade, no outro ano estava na, jogando na Arena. Então, assim, foi um ano de categoria de base. A categoria de base, como você citou, não foi no Atlético. Eu comecei a jogar no Atlético, é, fazer avaliação, fui fazer peneira na época. Então, fiz uma peneira, passei, fiquei ali. Vou resumir um pouco: fiquei três meses treinando tudo mais, e não, não jogava pelo Atlético. Fui fazer um jogo contra o profissional, fiz gol. Aí eu levei o CUP, me viu e queria que eu subisse. Profissional, só que eu não era do, eu nem tinha contrato com o Atlético, eu só tava de avaliação. Ele, pô, quero ver o um menino melhor tal, como é que ele tá? Não, esse menino nunca jogou, ele chegou agora, aí foi dois, três meses e nunca jogou. Pô, então eu quero ver ele jogar e tal. E aí nisso me emprestaram pro Cianorte, porque falaram, ó, aqui no Atlético tem o pessoal que tá aqui desde o sub-12, fazendo academia, suplemento, como tá treinando junto. Como é que você junto. vai passar na frente de Como todo é que você mundo. vai jogar na frente deles? Não tem como. Então, assim, você não vai ter oportunidade aqui. Aí me emprestaram pro Cianorte, onde eu fiquei esse ano lá no Cianorte jogando. E aí, foi para mim a minha base, foi o do no Ceanorte, onde eu agradeço demais. assim, É um clube que eu tenho um, um carinho, um respeito por muito, porque foi um clube que ali é, eu fui artilheiro de todas as competições da base, até da, do primeiro semestre do Paranaense, no segundo semestre também tiramos, jogamos contra o Atlético, contra o Curitiba. Eu fui artilheiro das. Todas as competições da base E aí quando o pessoal foi ver quem eu era Que eu tava chamando atenção na, na categoria de base Eu era do próprio Atlético Que tinha me emprestado para lá e nem sabiam um direito Então assim, começou nessa forma Por isso que eu fui pro, pro Cianorte que O treinador era o, é o Tenkachi, que tá no Criciúma hoje era um bate treinador e lá também as coisas aconteceram a gente chegou numa final de uma competição e outra semifinal e ali como eu disse fui artilheiro de todas elas e aí depois eu volto para o Atlético Paranaense disputo a copa São Paulo e subo profissional e quando eu subo profissional só sobe eu então assim toda aquela aquela parte que eu acabei que eu não podia que não ia ter chance depois eu acabei subindo e aí logo em sequência subiu mais alguns atletas mas assim então foi muito rápido o que aconteceu um ano estava fazendo faculdade Daí fui pro Cear Norte fazer a categoria de base, joguei a Copa São Paulo no outro ano e subi pro profissional. E aí começou a minha carreira. Mas e você sempre jogou bola, assim, quando era pequeno? Era sua vontade realmente ser jogador? Como é que surgiu essa ideia? Ah, vou de fazer um teste lá no Atlético. É verdade. Não, eu sempre joguei bola, sempre me destaquei. Até hoje, o que eu faço muito, eu oriento muito pais, muitos atletas. É por isso. O que eu vejo em futebol? Cara, todo mundo gosta de futebol. Futebol é um meio que 90% dos atletas, dos atletas, 90% dos meninos hoje gostam de futebol. E para se tornar um atleta é muito difícil. Então, o que, é que você precisa? O primeiro ponto é talento e depois é, lógico, trabalho, dedicação, tudo aquilo que, que faz para você chegar. Mas eu vejo o talento como primordial para você começar. Você, se você começar e dar a bola para o menininho, ele vai, você vai ver que começa ele a ser diferente. Então, assim, eu nunca tinha jogado futebol profissional em clubes como o Atlético e clubes profissional. mas, por exemplo, eu, ganhava, eu sempre era o melhor na escola, aí eu ganhava a bolsa no colégio, eu tinha o um clube aqui próximo, aqui, o Morganal, que eu jogava no Morganal, e já tinha as competições metropolitanas e tal, e a gente sempre se destacava ali, era artilheiro das competições. Então, eu nunca fui fazer uma avaliação por, talvez, comodismo da, da época, e foi passando o tempo, mas eu sempre quis aquilo. Só que não ia atrás. E aí o pessoal, pô, vai fazer um teste, vai fazer um teste. Já estava passando o tempo, na verdade, já estava atrasado. Isso aí tinha que ter sido desde o início. E aí eu resolvi fazer uma avaliação, é, até primeiro passei no Paraná, na verdade. Só que eu passei no Paraná, Aí mudou o treinador do Paraná na época, e aí ia chegar o treinador, e o pessoal falou: Ó, oh, você vai ter que fazer a avaliação novamente, porque o treinador que se passou não é mais. E nisso ia até a avaliação do Atlético. Falei: Bom, então eu vou fazer no Atlético. E aí eu fiz no um Atlético, e aí acabei passando, e aí aconteceu tudo isso. Então, assim, foi muito rápido, é, mas eu não tive base. Então, um dos outros motivos também que o pessoal pegou muito no meu pé é muito em relação à, à função do pulo ali, que se eu errasse um passe, já vinha essa carga toda do que outro atleta normal. E depois também eu oscilava muito. Então, assim, eu, eu errava bastante. Até porque você é um atleta que todo atleta oscila. Imagina um atleta que nunca teve base. Mas isso aí ninguém quer saber, com razão. Você está ali dentro da arena, você quer resultado. Mas eu tinha ainda. A minha base foi feita no profissional. Então, eu oscilava bastante. Com certeza teve jogos que eu fui mal, mas eu tenho certeza que muitas pessoas que falam que ah, aquele caneludo, aquele ruim, aquele e aquilo, é muito em função do pudo e de alguns motivos dessa de oscilar, do que por eu ser ruim mesmo, que eu não acredito que uma pessoa que seja ruim consegue, num ano, sair de um, de um clube como Atlético de base, chegar no profissional, pegar uma seleção brasileira. Então, assim, eu, sou, não, é, eu não acredito, mas acredito muito em relação a esses dois fatores que, que me prejudicaram bastante. É, porque quando a gente pegou aí e falou que ia te entrevistar... Teve até aqueles comentários... Ai, o pior centroavante que eu vi no Atlético... Ai, não sei o quê... Primeiro, que o pessoal não deve lembrar... Que a gente já teve Jorge Péá, por exemplo... Finazzi... <laughs> mas assim... É, a visão que eu tenho é... Você tinha uma boa média de gols... Você fazia bons jogos... Mas você era novo... E você oscilava o que é normal... E vendo hoje... Da, da maneira correta... Eu não vejo um jogador ruim... Do nada aí para uma Europa, do nada aí para um Atlético Mineiro. Assim, é... a visão que eu tenho é: o torcedor ele ficou tão mal acostumado, talvez, de 1995 até 2005, que a gente entrou numa fase muito ruim, de 2006 até 2012, 12, 13. É. quando a gente caiu e voltou. E é um medo muito grande que eu tenho. É, do Atlético, a hora que o Márcio sair, por exemplo. Da gente voltar para esse limbo das pessoas não saberem trabalhar com o jogador que oscila, com o jogador jovem. Quanto o jogador a gente não queimou. O Marcos Guilherme mesmo é um cara que jogava muita bola na base, mas que ele foi adiantado pro time. E, cara, ele foi completamente queimado. Ele foi completamente detonado. Eu, eu acho que, assim, uma, uma coisa... Uma situação que aconteceu com o Marcos Guilherme, que assim ficou claro, assim, que não souberam trabalhar com ele... Foi aquela situação, acho que depois daqueles clássicos que ele jogou contra o Paraná, que daí ele foi disputar a final de uma copinha, alguma coisa assim, contra o São Paulo, e daí o Atlético mandou, acho que ele, mais três jogadores que já estavam jogando pelo Sub-23 e quase no profissional, mandaram eles para jogar esse jogo da base e eles não foram bem e acho que levaram até uma ataca do São Paulo. Lá. É. E daí ficou aquela... Assim, ó, o Atlético mandou o jogador que tá jogando no profissional e os caras vieram aqui e levaram, levaram taca, né? Não, isso pode ter sido. Na verdade, assim, ó, eu acompanho e tem muita gente que fala, né? É... E eu vejo por isso, igual né? eu, eu comentei, eu vejo que muitos falam por isso, pelo fato do Pudo que, que, cara, criou, na época o Pudo ficou uma mancha, digamos assim, e um momento muito delicado. Tanto que até na época, eh, tinha, lembra do. Não sei se são da geração, mas tinha a Hebe, o programa da Hebe né? Puxa, <laughs> E aí eu fui convidado pra ir no programa da Hebe também, e o presidente falou, porra, aí você vai foder com tudo, você já foi. Pode vai... falar palavrão aqui, não? Pode, Desculpa, pode. pode. Ah, você já acabou de sair com o vai da Ebe, né? eu estamos morto né? Falei, não, daí eu estava no aeroporto para ir para a que eu estava de um jogo e acabei não indo. indo. É, então, assim, Pô, isso ia ser sensacional. Aí... Cara. <laughs> e aí acabou que isso aí teve uma carga que, como eu falei, quando eu errava, já pegava no pé, e por eu oscilar realmente muito, pegava no pé. Mas como você bem disse, é, cara, a minha média de gols ela não é baixa, em relação até ao próprio Vitor Roque. Cara, não quero me comparar com o Vitor Roque. Vitor Roque é um fenômeno, tanto é que ele está no Barcelona. É, mas assim, a média dele não é muito melhor do que a minha e ele tem menos jogos do que eu. então assim, foi E outra que você também citou muito bem é o seguinte: eu peguei essa, esse limbo que você falou de dois, exatamente nesse tempo, de 2006 ali, a 10, 12, 12 que você falou. Cara, ali o Atlético Paranense estava numa transição. Eu peguei a transição do Atlético, eu peguei o CT arrumando, reformando para virar o que é hoje. Então nessa transição de, de, de clube. Cara, o clube pagou, o time pagou, né? A gente teve o clube ali, o presidente, é, que fez bem, focou talvez numa estrutura e metodologia e tal, tá, tá, tá. para o clube ser o que é hoje. E na época, nosso time, ele passou por um momento difícil. Então eu peguei um momento ali que era muito complicado, a gente, um ano, a gente pai para não cair, no outro ano a gente acabou não indo bem. Eu lembro que o único momento bom assim, que eu passei é, de, de time, estou falando... Contexto geral de time foi na Sul-Americana que a gente chegou assim, na semifinal, se não me engano, que perdemos pro Pachuca em 2000, e, talvez 2006. É, eu acho que foi é, então, assim, chegamos na semifinal que até então nunca tinha chegado. É, então, foi o melhor momento. Foi aquela semifinal. O de resto era, era pau. Véio. Você ia jogar no, no contra o São Paulo no Morumbi. Você era normal perder o jogo. Não é que eu digo assim, porra, você vai lá, você perdeu o jogo. Lógico que ninguém quer perder o jogo. Mas, cara, no planejamento você perdeu. O São Paulo na época era o que é o Palmeiras hoje. Mas se ia pro Palmeiras. Era... Então, assim, hoje em dia não. Hoje em dia o Atlético vai jogar, seja com quem for, aonde for, na casa de quem for, ele vai para ganhar o jogo. Então, o respeito que tem é muito maior. E o clube que formou também, por isso, o time é muito mais forte. Então, assim, eu, eu acabei fazendo uma média parecida com o do Vitor Roque num momento que muito mais difícil de fazer do que hoje. É claro que eu quero dizer que. Que eu tinha minhas qualidades, é lógico que, igual eu falei, eu também errei muito e, e oscilava muito, por isso que essa pegava muito no meu pé, mas, igual você comentou, eu não vejo nenhum atleta chegar numa seleção é, olímpica é, se essa até é tão ruim, se ir para a Europa ser é tão ruim, isso, isso eu tinha comigo, mas lógico que se incomodava de alguma forma. Outra coisa que eu vejo é que não existe jogador ruim no profissional do Atlético, nem no profissional do Atlético, muito menos em clubes de série A. O que acontece, ele pode estar passando por algum momento ruim. Mas, assim, dele ser... Ninguém cai de paraquedas num clube de Série A desse tamanho. Ninguém cai de paraquedas. Alguma coisa o cara tem. Pô, talvez ele não seja plasticamente habilidoso, até mas pra alguma coisa ou alguma coisa ele fez, coisa que ele não tá conseguindo fazer agora, né? Que aí eu também concordo. Por exemplo, o próprio... Eu não conheço ele pessoalmente, mas enfim, o próprio Diório, eu acho que ele tem uma dificuldade até técnica. E assim, não tá no momento. É, ele não que conseguiu, o problema é que a bola dele é redonda. Ele não conseguiu ainda desempenhar o que. Eu não acompanhei a carreira dele, mas eu tenho certeza que alguma coisa ele fez lá atrás. Não? não. Eu deve ter feito. para estar um, tá aqui. Então, o melhor assim, momento da vida desse Lazarento foi no Leão do México. Ele fez o gol na final da, da Conca Champions. É. Antes desse gol da final, a torcida entoava no estádio pedindo pra ele ir embora. É, então ele passou alguns era tipo momentos. o Carlos Eduardo aqui pra É gente. Porque isso é, é até uma pergunta que eu ia fazer pra ti tecnicamente. Você também não o seu alto e é, muitos... Tecnicamente, eu não era. Eu não era realmente. E puro também não ter tido base, eu era aquilo. era nato meu. Aquilo ali era meu natural, não tinha trabalho não deu tempo de eu trabalhar, por exemplo, o Vitor Roque que eu tô falando. Lembrando, não quero aqui que é o mimimi hoje em dia, você tem que, ah o cara tá falando que é melhor que o Vitor Roque, não. E hoje tem aqueles negócios, sempre foi melhor do que esse. Todo mundo é melhor do que todo mundo. Mas Ficou enfim. Muito famoso eu... isso aí, por causa do, do Edilson, o Capetinha, ela ficar assim. É, então. né? Sou melhor que o Messi. é brincadeira. Mas assim, em relação ao Victor Rock, lógico que ele é muito melhor. Mas eu quero dizer que em número, eu fiz algo parecido com ele. Então, assim, não é. Também não era um qualquer. A questão que eu quero dizer é que a parte técnica minha, realmente, ela não era um primor. E, e era sem trabalho. Depois ainda fui evoluindo. Então faltava isso. E aí, você vai crescendo e evoluindo. Sim. Até essa situação que você falou ali de ter pegado esses times que tiveram esse limbo ali de não conquistar nada, né? A gente vê alguns grandes jogadores que passaram pelo Atlético e que hoje a torcida fala: "Ah, não é ídolo porque não ganhou nada aqui". Mas cara, todo jogador na sua época ali teve a sua importância. Por exemplo, um cara que eu pego um exemplo disso é o Paulo Baier. O Paulo Baier pra mim, cara, tipo, é um dos grandes ídolos que eu tenho do Atlético. Só que é um cara que ganhou o quê? É um Paranaense? eu acho que foi. Então Sabe? ele foi. Na... Não, nenhum Paranaense. Eu Acho que um Paranaense. 2009 ele, ele não estava veio... aqui? Que Ou que 2009 não. eu acho que ele, ele chegou, chegou no chegou Brasileiro, em... acho, né? Uhum. Cara, acho que ele chegou um pouquinho depois. Ma... Não, 9 ele não estava. Ele chegou, acho que em 12. Porque eu volto de. Não, não foi. Em 10 ele estava. Já foi aquele é. quinto lugar. Ele chegou em abril de 2009, se eu me engano. Ah, tá. Porque assim, ó, ele é um caso. Ele é um caso que ele conseguiu fazer muito no momento ruim. E realmente, e ele ajudou. É, o que ninguém vê também é isso. As pessoas não veem que, que ele, por exemplo, é um caso. Não ganhou, mas ajudou o que o Atlético pode ser hoje. Por ter. Conseguido garantir alguma situação. Ele que tava na série B também que subiu, é, né? É. Ele subir. foi o principal jogador da série B, né? Não, Não é tem. à toa que o apelido do velhinho era Noé. Não, ele carregava é de... uma quantidade de animal absurda. Ele, ele tem aquela mesma aparência, acho, dos 5 até hoje. <laughs> Deve estar tá igual hoje. Mano, eu vi uma foto dele, é a mesma fo... é a mesma imagem dele em 2008 quando ele tava com o no, no Goiás. <laughs> Agora Aí. eu acho que talvez perdeu um pouquinho o cabelo, né? Não, é a mesma coisa. <laughs> eu já tinha um pouco, mas ele é um baita cara cara, dentro de campo também era brincadeira, velhinho Era. Sim, eu não isso. cheguei a pegar ele jogando, porque daí eu fui para os outros lugares, emprestado, voltava e ficava um pouco aqui. E aí tive muitas lesões, aí tratei com ele. Quando eu ia voltar a jogar, aí ia voltar com ele nessa época, 12, e eu acabei machucando de novo. Então, assim, eu peguei algumas transições junto com ele, mas não, não joguei junto. Mas daí eu acompanhava de perto e convivi um pouco com ele. É um cara fenomenal. E até aproveitando, voltando um pouco no assunto, você também é um centroavante alto. E a gente tem hoje um centroavante que ele é mais alto no Atlético e até para esclarecer algumas dúvidas. A altura para um centroavante, ela interfere na questão da habilidade, da velocidade, como que é para um centroavante mais alto pegar e trabalhar dentro do jogo? Porque a visão que se tem é que quando você tem um cara mais alto, a função dele é estar tá ali na hora do chuveirinho, do cruzamento. Porque com a bola no pé, às vezes não funciona tanto. Como que é essa visão da torcida perante o centroavante mais alto? E o que, que você acha que, que o centroavante que tem uma, uma estatura maior tem que ter de diferente? Boa pergunta. Cara, é, eu acho que assim, o centroavante mais alto, ele, ele, ele carrega uma importância de, dentro do, do, do grupo ali por segurar dois zagueiros, que normalmente fala, cara, fica com esse cara aqui, porque se ficar só um, ele sendo alto, forte. Ele consegue girar em cima de um zagueiro. Então normalmente fica com dois zagueiros uh, com ele. Coisa que ele já segura dois jogadores. Alguém vai estar tá livre porque só tem dez dentro de campo, dez de cada lado. Se tem dois com você, alguém em algum canto está livre. Então assim, ele consegue ter essa, essa certa importância na bola que você comentou é, de casquinha. Eu acho que também é importante quando tem algum desafogo, tem um centroavante alto. Mas eu vejo muito em relação a ele achar gol. Como assim? Igual por exemplo bola lateral. Cruzamento de, de falta lateral, cruzamento de escanteio. Cara, aquilo ali não é muito gol esperado. É um cruzamento na área que não acontece. Pode sair um gol, que é um gol que você achou aquele gol. É um cara desse que ele acha. Por exemplo, não é de vocês, né? Vou, mas vou falar um exemplo que aconteceu ontem, que é o, o, por exemplo, o Damião, no Curitiba aqui. Ele fez um gol no escanteio, que, cara, é uma bola na área, que ninguém. Se sair, alguém tira, não aconteceu nada. Se cabecear para fora, não acontece nada. Então, assim, não é um lance que você tá. Você fala, cara, perdeu o gol. Não, aquele lance ali, o cara, ele entregou o gol. Ele entregou o gol para o clube. Então, esse que eu vejo como centroavante, ele traz um gol para você que você não está esperando. É um cara que segura dois zagueiros. É um cara que é, no disputa na, na casquinha, ele tem que, que ganhar. Ele ajuda na bola defensiva em voltar. Isso aí era triste, hein? Todo escanteio lateral, falta lateral, o cara tem que voltar lá para ajudar a defender. Mas eu também vejo que não é todo centroavante alto, não é porque ele é alto que, que tecnicamente não é bom. Ou assim, até habilidade. É, a gente tem alguns exemplos de centroavante altos que são bons tecnicamente. E eu, até e, rápidos. E, então, eu no meu caso, você. Cara, eu, eu era muito rápido. O que eu não era. Por exemplo, rápido com a. E também são coisas diferentes. Eu era rápido de você colocar a bola no fundo. Na, na, no, no espaço vazio, eu ia ganhar do zagueiro, eu era rápido. Tanto que nos testes físicos do, que é, todo o clube faz, cara, eu sempre fui o, o mais rápido, ou o segundo ou o terceiro. Eu sempre estava no top 3 do clube de mais rápido, em velocidade sem a bola. Eu não era, como eu não era técnico nem habilidoso, eu não era rápido com a bola. Conduzindo a bola, eu não era rápido, né? porque daí você precisa de mais habilidade, mais técnica. Então, assim, o centroavante que consegue ser rápido, cara, ele vai ser um fenômeno. Porque você, de certa forma, quanto maior, tem mais dificuldade em agilidade e tudo mais. É só você pegar um. Até... Ou dá, faz uma, um anãozinho e faz um gigante, uma cambalhota. o anãozinho consegue fazer mais, mais fácil. Então, assim, mas lógico que a gente. O Ibrahimovic, por exemplo, pô, é um cara de um metro e não sei quanto, o cara tem força, o cara é habilidoso, o cara é rápido, o cara é tudo. Então tem, mas é mais difícil. Então, assim, aí coloca outras Haaland valências. Hoje... É, o Haland ele não é talvez habilidoso, mas é rápido. Até isso também, o Haaland, por exemplo, sem a bola, ele é rápido. Talvez carregando a bola não seja, né? Aí falta essa, mas parte. mas até para efeito de comparação da própria torcida do Atlético, é, dá para falar que você meio que era aquele Marcelo Cirino de 2013 que jogava uma bola para ele, ele saía correndo, sempre pegava no fundo para jogar a bola para o meio, né? É o Cirino, o Cirino é muito rápido, né? só que o Cirino tem também uma qualidade, Mais ruim. É. <laughs> E o Atlético, cara, isso que a gente comentou em relação até também antes que você tinha falado. O Atlético, ele, eu vejo assim, a torcida ela é uma torcida chata pra cacete. Não é? Então, assim, você isso pega. É? Você pega um menino. E aí eu acho que isso é um defeito, cara. Você pega o um menino da base, que tá subindo da base, cara, o que o cara tem na, na base, o que, que o menino sobe da base? Cara, aquilo ali é a vida do menino. Cara, o cara veio pra cá sem nada da vida, aquilo ali é o pão dele, tá? Então, assim, o cara pega, de certa forma, porque que normalmente o cara que sobe no clube, ele tem um carinho pelo clube um, maior do que um cara que chega? O cara que chega, ele vai ter que construir aquela relação. Não chega amando o clube. Você que é tratado, tipo, dentro de uma base, que você sobe do clube, cara, você nasceu ali, você sabe a oportunidade que você tem na tua vida, é o clube que te deu. Então por isso que eu sou grato ao clube. Pô, aí é gratidão. Se não fosse Atlético, eu não teria chego em lugar nenhum. Então, assim, dali. E aí eu acho que, pô, o cara que tem tudo isso. Você sobe pro profissional. Que o cara vai defender tua bandeira, vai defender teu clube. Cara, o primeiro toque errado, a torcida já, já xinga. Eu lembro muito que, cara, chega um gringo aqui. Torcido do Atlético pensa que tá chegando uma, o Maradona ou o Messi, tá vindo. Então é um troço, cara, você ficava puto de certa forma. Cara, o cara imaginando. tá dando a vida aqui, o cara faz de tudo. Aí você chega e vem um gringo que nunca jogou, é. nem falar português, sabe? Claro, eu, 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 não é contra o gringo. Mas o cara, cara, o cara tem que conquistar isso também. É a mesma coisa você ir pra fora. Você tem que conquistar a tua parte lá fora. E o cara chega. Não, ah, o gringo eu digo porque hoje chega um gringo e todo mundo já. Ah, o que chegou. É e aí porque o Diabla um ele já é melhor. É, então, entendeu? Eu fico imaginando eu já, em 2010, 2011 quando chegou o Nieto um guerreiro O Nieto chegou... Eu tava... É, o Nieto, ele chegou... Por exemplo, o Nieto é um caso. É, um cara muito inferior <laughs> tecnicamente do que eu. Ele era uma muito. Cara, ele... é, eu provavelmente... É, o, o Nieto, ele ainda vai causar um derrame em mim. Mas se. Ele, ele tá assim, não. A, a raiva que eu passei pelo Nieto, uh -huh. ela ainda vai me causar um derrame. Ela tá guardada ali em algum lugar. Que é muito fedorento, cara. Não, ele, era, ele era bem, assim, tecnicamente, bem... Ruim. É, tipo, <laughs> ah, fraco tecnicamente. Né? Dando... Não seja é. político, ruim! É. Não, eu não gosto de falar de jogador ruim é. por isso, porque eu acho que alguma coisa o cara tem pra estar num clube igual, igual, assim, eu acho que ninguém chega nos lugares por acaso, tanto no futebol quanto em outros lugares. Cara, por, a sorte não, não acontece, ainda mais quando acontece, por exemplo, o cara não fica um ano num clube, dois, três, quatro, cinco, seis anos numa Série A. É porque é engraçadinho. Alguma coisa, o cara tá te entregando. Contatos. É que cara, é que o problema é tem uma frase do Renato Gaúcho que, que eu concordo bastante. O futebol ele é uma área que ela movimenta muito dinheiro. Ela é muito importante, mas é o, são as empre, é a empresa que mais contrata gente incompetente no mundo. E tem muita gente incompetente, muita gente que... Pô, a gente sabe que tira por fora, alguma coisa do tipo. Então, existem situações dentro do futebol que elas ainda são muito questionáveis. Até mesmo por parte do torcedor. Cara, é porque assim, ó... Futebol, não sei se tem outra coisa que, ter, que seja tão subjetiva quanto o futebol. Fato. Entendeu? Então, assim, como é muito subjetivo, existe realmente muito erro. De você achar que o cara não é tão bom quanto você pensa, do... Se a gente fizer uma seleção aqui, cada um vai falar um, cada um vai falar um, cara, não, não tem como ter unanimidade. Então assim, por ser subjetivo, existem muitos erros, concordo? Então assim, tem cara que às vezes não pode... É, não, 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 é, não sei se a palavra é merecer tá ali, mas assim, pô, chegou de alguma... Mas alguma coisa eu acho que ainda fez para estar tá, ali, mas aí se manter, eu acho que é muito difícil. Então por isso que eu te falo, cara, o cara não consegue ser... O próprio Nieto, de certa forma, ele não conseguiu se manter cinco anos, seis anos, não jogando Série A. Me fala quem tá jogando Série A, seis anos, sete, 8, dez anos, que é ruim, não tem como, cara, aí não tem como. Entendeu? Então, eu acho que. Isso eu acho que é difícil. Mas sim, eu concordo que existem erros, concordo. Às vezes aquele, aquele atleta ele não serve pro teu clube. O perfil dele é, não serve pro teu time. você A torcida do Atlético, por exemplo, é uma torcida que quer cara vibrante, é vibrando, quer cara para frente, é cara para cima. É igual o treinador. Você vai trazer um cara aqui que retranque vai trazer um cara aqui que é moroso que gosta mais da bola, de, de, de trabalhar a bola. Cara, não dá. Você tem que trazer um cara aqui que seja vibrante é. vibrante que seja tipo, vertical que, que o é isso o cara quer o resultado começa o jogo da ah, raça raça já entra antes do, do de começar o jogo então, assim, existe perfil e aí eu acredito que alguns perfis você acaba errando e trazendo perfil que não é para ter um clube, pelo menos no momento, e acaba não dando certo. Mas aí que entra do, dos clubes tem muita gente incompetente. Os clubes, às vezes, contratam o jogador por um bom momento, por alguma característica, mas eles não tentam entender se ele encaixa dentro do estilo de jogo do treinador, se encaixa dentro do estilo e da filosofia do clube, se ele encaixa junto do elenco, se ele entra dentro do contexto, do... Isso é um problema que eu, que eu enxergo aqui no Brasil que os clubes ainda têm uma dificuldade de entender. E que lá na Europa já entenderam com mais facilidade. Contratar os jogadores que têm a característica do futebol do clube. E a característica de futebol ela é tão enraizada dentro dos clubes que, que não se muda, não se toca, não se tenta transformar isso toda hora como é aqui no Brasil. Que você sai às vezes... De um sistema ofensivo, com o contenedor, daí demite, daí traz um cara que ele é mais retranqueiro, daí depois traz um cara que tenta trabalhar um pouco mais a bola, daí depois traz um cara que só quer jogar no contra-ataque, em velocidade. É. Então, assim, falta cara, esse entendimento. Eu acho que, assim, um dos grandes motivos do Atlético estar onde está é o presidente. Até você ver isso. Tipo, assim, ele trouxe uma cultura e tem um, uma situação que é dele. Então, assim, isso aí ele passa para clube e o clube, de certa forma, é também da mesma forma porque o que acontece que que eu vejo nisso tudo que você falou cara muda muita coisa você manda um treinador embora você contrata outro totalmente diferente o próprio diretor você manda um diretor embora que ele contrata mais atletas vamos supor mais jovens atletas traz outro treinador que só contrata cara mais medalhão então assim você não o clube não consegue passar a metodologia para esse pessoal aí você falou da Europa a Europa já está trabalhando isso muito mais tempo outro fator também que acontece no Brasil é muito mais difícil, cara, você, por exemplo, o Vitor Roque cara, achou o Vitor Roque, mas você não consegue manter o Vitor Roque por dois anos, o cara foi embora lá na Europa, o cara achou o Vitor Roque o cara fica até acabar a carreira dele no mesmo clube então assim, tem um monte de fatores é, cultural, tem um monte de situações aí que a gente tem que encaixar, que eu concordo com você, que eu acho que sim é, não é só jogador, muito se contrata mal também em staff, desde treinador, desde diretor desde mandar embora quem não precisava desde contratar quem não precisava e aí é por isso, por não entender a cultura do clube, a identidade do clube, e trazer pessoas com aquela mesma cultura ou com aquela mesma identidade. É. E aí, realmente, tem mais chance de errar. E, às vezes, pegar e trazer um jogador só para pegar e calar a boca da torcida. Por exemplo, o próprio Dior, que, que se tem uma insatisfação muito grande do torcedor com relação a ele. Mas por quê? Porque, por exemplo, uma parte da torcida entendia que... O Romulo era um piá que precisava de talvez mais oportunidades. Saiu, tá se arrebentando de fazer gol na Turquia. Tá se desenvolvendo, tá tendo tempo, tá tendo sequência na posição dele, não jogando pelo lado do campo. O Babi, cara, ele tá no Penharol. O pessoal tá falando para dar camisa 10 para ele, de tão bem que ele tá jogando. E eram dois caras que estavam no clube, tinham boas características. O Arriagada serve para seleção do Chile, é considerado um dos centroavantes. Para o futuro da seleção, mas não, não adianta. Vamos trazer um cara de 27 anos que não tem uma média boa na carreira e não vamos dar oportunidade para os mais jovens. Vão ficar aqui com três centavantes mais velhos. E a torcida do Atlético, por mais que o Atlético tenha esta pecha de ser um clube revelador, formador, o Atlético contrata jogadores de outras bases para terminar de lapidar aqui. Agora, os jogadores que estão no Caju desde cedo, a hora que eles sobem a base, a torcida tem muita má vontade com eles. Concordo. Eles não entendem que vai oscilar, que tem que ter sequência, que o cara tá indo a vida inteira numa posição, ele tem que ser testado naquela posição. Concordo. Eu acho que assim, isso falta um pouco na torcida. Ter essa paciência, talvez, com É claro, também não tô falando pra vocês esperar o menino de 10. Jogos mal e você não vai a ele, não é essa. Mas sim, você, você entender, você tem um bom senso. Não tem bom senso com o menino. É, e aí eu concordo com você que eu, eu por exemplo, tô falando agora pessoalmente, estou falando que eu estou certo, aqui é igual falamos subjetivo, futebol. Mas eu, na minha concepção, eu não traria, por exemplo, o Dior. Eu não conheço o, ele, mas assim, eu acho que trouxeram no momento que estava que negociando umas treinas, não tinha dado certo, trouxeram meio que para dizer que tinha alguém, eu acho, não sei. Outro que a gente estava comentando até em off ali, que eu também não traria. Que é onde a gente vai chegar do atleta. É o o Peterson, do que veio do Flamengo. Cara, é um menino bom jogador, bom jogador. Mas esse bom jogador a gente tem na base aqui. Por exemplo, o Emerson, que é um atleta do Atlético 2004. Cara, ele é Com todo respeito, ele joga muito mais do que o, o, o Patterson Então, assim, ele é mais barato, ele já tá no clube, ele pode ter uma oportunidade agora. E ao mesmo tempo, você traz um menino de fora com uma opção de compra muito maior. Então, assim, tem algumas coisas que daí eu não sei. E com essa aí... da campo complicado. Sim, então, exato. É algumas coisas que são... eu acredito que foram erradas. Mas aí, cara, não tem, ninguém vai acertar 100%. Todo mundo vai ter alguns erros. Então, isso aí também, tipo, vai na, na, na parte do que, pô, na porcentagem de, de, de erro. É, mas o que eu vejo é isso: falta aquele apoio e aquela parte de meninos da base subir com mais tempo para aproveitar. Coisa que também eu acho que o Atlético, nesses últimos anos, dois, três anos, talvez tá tendo uma dificuldade de trazer jogadores jovens de fazer é, a transição de também. fazer a transição entendeu eu acho que tá faltando um, um, ou a dentro do, do, do dessa transição assim o um menino ali ter uma oportunidade maior não sei porque pode ver pega o, o hoje pega o time de hoje fora o bento quem que é da base que jogou ontem que é da base se a gente for para pensar só o bento e então, o pablo e o é. pablo é, exato é, mas assim, o pablo não, entrou no segundo tempo que começou o é, eu... o não, mas o Christian veio do, do, do Operário, se eu não me engano. Não, esse é não. o Eric. O, Eric, o, Eric. Verdade. Não, o mas o Christian veio do, veio do, do, do Beltrão. Hum. Isso, Ixi. marmeleiro. É, veio do Beltrão, não foi. Form... Tipo, eu acho que ele chegou naquela sub-23 ali. Eu acho na que época che... Não, eu acho do... que ele chegou com uns 15, porque ele estreou aqui com 18. Não sei, cara. Eu acho que ele chegou meio que pro 23 e aí subiu. Mas enfim, é, não tinha, igual tinha na época, mas um pouco mais é, pra trás, mais oportunidade pra jovem. Pode, ter, pode ver. Está tendo uma, uma, uma. Essa geração que da, da última, do sub-20, é, 2000, 2000, 2001, 2002, cara, não tem. Me fala o menino 2000 do Atlético, 2001, o 2002, o 2003, não tem. Então, assim, eu acho que isso aí, aí tem que dar uma repensada. Mas, ao mesmo tempo, a torcida também tem que dar uma, uma voz, uma, uma, um voto de confiança maior para o menino. Sabe o que eu gostaria de ver, pelo menos na torcida do Atlético? Seria a gente talvez se comportando como a torcida do Santos se comporta. Porque você pega o um exemplo da torcida do Santos, eles é, criticam muitas das vezes o treinador por não colocar pesada é. da base, que é, nos últimos anos, por exemplo, antes deles caírem, eles sempre se safavam não. por causa de pesada da base. E ali os caras fazem os meninos, mano. Pode ver, você come... os caras da própria torcida, eles começam a falar do Gabigol quando ele tá na base ainda. Deu gabigol, bababá, o Gabigol. O menino subiu, fez um gol, puf, girou o Gabigol, aumentou o. Então, assim, aqui eu acho que falta um pouco isso. Falta você trazer mais com. com, com... Tipo, com carinho, assim, fala, cara, vem que você vai ser abraçado aqui, que nós estamos esperando você jogar. Pô, daí você vê, os, por exemplo, o Fernandinho, a gente foi falou do, da base, tem o Fernandinho, que voltou agora, mas na época dele tinha Fernandinho, tinha Jato, tinha Dagoberto, tinha Lambaia. Cara, metade do time era da base. Sim. Então, assim, o Atlético forma muito bem, mas eu acho que os últimos anos acabou, não sei qual o motivo, mas teve, tá tendo uma dificuldade maior. O Lampa por exemplo, eu sei que o Lampa que foi questão de empresário, do, do Maia ter discutido com ele, falou um que não joga mais, mas, pô, é um cara que podia ajudar na zaga. O Vinícius Cauê ele fez bons jogos no ano, jogando um pouco mais pelo meio, com uma... tendo uma outra característica como lateral. O Jader precisou ir para fora para voltar e começar a evoluir jogando na posição dele. O próprio Julimar, que na minha opinião é. foi um dos maiores acertos do Osório, se não o um único, de conseguir recuperar ele como foi. jogador de lado de Verdade. campo. Interessante, a gente tem na base, por exemplo, Piasco é... que o pessoal comenta pouco. Luca Priora, um baita meia-direita. A gente tem o Gugu que tá na base, que é um bom jogador. O Marcão, que pô, veio agora pra base com 17 anos, mas é um bom zagueiro. A gente tem bons jogadores. Até mesmo esse centroavante que a gente tinha agora, que ele só jogou porque o Emerson tava lesionado. Mm. Cara, o Wallace, bom jogador. Hum. Mas de novo, falta a torcida abraçar, entender que é um cara que às vezes vai entrar no segundo tempo, com menos minutos, e que não é porque ele não fez gol, ou porque deu uma assistência, ou porque errou que ele é ruim. É normal, ele é jovem, ele vai errar. Hum. Sabe o que eu acho um pouco que tá faltando até você ter comentado desses jogadores De 2000, 2001, 2002? É praticamente os anos que o Atlético deixou de usar a base no Paranaense. Não é, pode ser também. Porque a gente só teve a visibilidade, por exemplo, daquele Sub-23 do Thiago Nunes, porque... Bruninho Maranhas é o caso. Bruninho cara, se, talvez... se. Tô falando talvez porque o cara também é um fenômeno. Eu digo assim, cara, é, um, é, um, é um tempinho assim ó, que você erra que você perde um cara desse. Por exemplo, ele tava no Sub-23 daquele. Se não tivesse jogado o Paranaense com o Sub-23, cara, talvez se tivesse ele né? ele cara, teve, teria sido emprestado. sabe algum um exemplo lugar? claro disso aí? O próprio Léo Pereira, cara. Também. ele... ele o Léo Pereira ele hoje implorando. é um dos principais zagueiros uhum. do Brasil, cara. Ah, tá, então, então assim, pra eu acho que dá para... Mas de qualquer forma, também, eu acho que o Atlético tá fazendo um belo trabalho. Eu, o clube do Atlético tem um time muito bom. E, assim, eu acho que contratou bem, trouxe peças importantes. É, tem uma base já também formada. Agora temos técnico. É, o Cuca, eu acho que, cara, tem um perfil mais parecido com, com, com o clube, eu acho. Então, assim, eu acho que. A, projeção para esse ano, eu acredito que seja muito boa. Mas, Laura, a gente tava comentando dessa... pelo meu fato de, de ter essa dificuldade, de você é, ter alguém ali que possa estar tá te apoiando de alguma forma, e aí é muito confiança, cara. Futebol é, ainda mais centroavante, no caso, cara, confiança é, sei lá, 70% do, do, do atleta é mental, é confiança, você tá confiante, você chuta a bola da onde ela desvia alguém, a bola entra. Se não tivesse você toca do lado. Então, assim, o cara já entra com uma carga muito, né? E aí vai muito de personalidade e tudo mais. Então, assim, mas eu acho que seria importante o clube poder, a torcida dar essa, desse apoio aí. Um exemplo hoje é o Coelho, porque, assim, o Coelho ele veio jogando muita bola do Bergantino e, cara, eu escuto de todo mundo que ele treina bem pra caramba, que ele se destaca nos treinos, faz gol, é querido, se dedica, mas a hora que ele chega, já pegam no pé dele. A hora que a bola encosta no pé dele, queima. Porque hum. a galera já vai, já enche o saco. Então, assim, eu fico muito triste com, com isso. Porque, pô, eu acho que é um ano tão importante. Eu acho que a nossa torcida precisa mudar um pouco esse perfil. Ela precisa ser menos chata, menos birrenta, às vezes, com os jogadores. E dar mais oportunidade, principalmente, pro cara que é prata da casa e que faz com que o clube continue gerando porque eu não sei se essas se pessoas lembram mas o Atlético hoje só tem poderio financeiro porque sempre faz boas vendas e para fazer boas vendas você precisa revelar Sim, é e a gente não pode cair naquela, naquela armadilha que os, os clubes né do eixo caem de só contratar gente cara só contratar gente cara porque vai chegar uma hora que o Atlético ele não vai saber não vai conseguir se sustentar igual esses clubes se sustentam o Atlético é totalmente diferente então o Atlético tem que ter esse pé no chão né é, essas loucuras assim, o presidente ainda sempre acho que mas foi o, um cara o, mais... o nosso maior medo é quando o Petralha ele realmente não tiver mais nenhuma condição de estar tá ali por dentro do Atlético. Porque as informações que a gente sabe que o, o, o Petralha, infelizmente, ele está bem debilitado, né? está é, então... passando por um momento assim, de, de, de saúde mais frágil, né? mas é um cara que, com certeza, tipo, eu vejo muito isso, que o clube está onde é, muito em função do que ele fez. Ele errou muito, igual a gente está falando de claro, ninguém chega num, ninguém constrói uma empresa tão grande de certa forma se não errar. O cara só aprende errando. Lógico que aí quanto mais você faz, você também vai aprendendo, você erra menos agora. Mas ele errou muito. Mas o que ele fez para poder chegar até onde chegou e ser o que o Atlético é hoje? Hoje o Atlético é isso. Você vai, é, vai no mercado, disputar contra Palmeiras, contra São Paulo, contra a Internacional, o cara vem para cá, cara. Aqui o cara, o cara, veio cara veio sabe teste. que ele vai receber Exato, o não. Godoy. E, e tem muito caso. Eu até conheço um empresário dele. Gente boa e, pra caramba, né? E tava, realmente tinha outras possibilidades dele. E ele veio pro, veio pro Atlético. Coisa que daí a gente fala, por exemplo, na minha época, não tinha isso. Cara, se tivesse um atleta que o, sei lá, na época o São Paulo queria, e outro clube o Atlético, o cara não vinha pra cá. Era a terceira, sei lá, a quinta opção. Hoje, cara, o cara construiu um negócio que o cara vem pra cá. Desde a base é a mesma coisa. Se você tem um menino no interior que tem algum clube disputando ele, Flamengo, São Paulo, Palmeiras, o cara veio, o Atlético Paranaense chega, cara o cara vai ouvir que vai querer não vem. E aí, se ele entrar aqui no CT, aqui na Arena, ele fica aqui. Então, assim, é, tem uma força muito grande hoje. É. Eu até tinha comentado, é, acho que até com o Rodolfo, agora, na, na última segunda-feira, que a gente conversou com ele. É, eu acho que hoje, o, o jogador que ele é bem orientado, ele vai pensar duas vezes antes de ir, por exemplo, para o Corinthians onde ele vai ter problema para receber aquele alto salário que estão prometendo para ele, ou ficar no Atlético. Por exemplo, vamos fazer uma, uma, uma suposição. No Atlético você vai ganhar 250 mil, no Corinthians você vai ganhar 500. Só que você não sabe quando é que você vai receber esses 500. Você vai ter que entrar na justiça para receber depois, porque hoje o Corinthians é tá assim, atrasa muito o salário, tem todo esse problema. Então, o jogador às vezes ele tem que pensar também, eu vou preferir ficar aqui no Atlético é, ganhando, vai o recebendo de carreira, mesmo. É. Né? Né? Eu acho que é... é. Mas eu até queria voltar um pouco atrás. Essa é uma, uma pergunta que eu gosto de fazer para quem torce para Atlético. Cara, como que você se tornou atleticano? Cara, como eu não sou de Curitiba, sou do interior, pato branco, mas eu nasci em pato branco, morei em Coronel Vivida, que é no interior aqui, e vim para Curitiba muito novo. Eu tinha, não sei lá, sete anos talvez. É, enfim, que vi minha vida toda aqui. E aí, cara, não lembro o motivo, assim, que foi que... Acho que era a influência de algum vizinho. E aí eu lembro que já... Eu já maior, daí sim. Por exemplo, em 2001, que foi campeão brasileiro. Aí eu fui na comprar ingresso, tipo, pra, pra Você ver... Você ficou o... na fila da Fiquei na fila, acabei num cara... Cheguei, acho que 50 metros, da... acabou o ingresso. Então, assim, não, não conseguia assistir. Mas dormi na fila, aquela coisa que teve... Cara, fila desde a... Fazia mais de uma quadra, que todo mundo na fila para comprar ingresso quando o seu E eu acabei ficando na fila e não consegui ingresso. E aí, então, assim, eu era, já torcia. E aí, quando eu jogo, daí vem o, tipo, o Alex Mineiro, vem para cá e joga junto. Então, assim, foi algo que era muito legal. Pô, você estava tava vendo o cara que, que deu o título, deu não só ele, como os outros todos, né? Às vezes, você tinha uma idolatria é. por ele, é, né? Exato. Pô, é um cara que, eu, que é o que eu gostava Sim. e depois era a minha posição e acabei jogando junto com o cara. Coisa que eu pagava ia comprar ingresso para ver o cara então sim você isso foi jogou muito legal. com Alex Mineiro é, Denis Marques Paulo o Paulo Henrique você jogou jogar Paulo Henrique cara Paulo Henrique quando ele volta para encerrar a carreira é, o Paulo Henrique é cara um cara também fantástico ele jogou muito tempo fora né e aí quando ele volta para cá para encerrar realmente ele fica em 2005 acho 2006 talvez ele volta para encerrar e aí até eu era na mesma posição que ele então foi um cara que, que eu tava meio subindo na base é é um cara que me abraçou assim eu na época cara não tinha pouca chuteira com o nome e aí ele me, me, me deu a chuteira com o nome dele eu até em relação assim ele que foi um cara que me indicou assim para Adidas em relação que que é que é a patrocinadora de, que foi patrocinadora dele há muito tempo e e ela da mesma posição então um cara que assim sempre me deu muito toque para ele pô, pô faz tal coisa é legal você fazer isso então assim é ele o, esse grupo aí o, o Gustavo goleiro o, goleiro, o Gustavo Caix né que foi campeão também Rogério Correia é, esses caras todos estavam voltando para jogar a segunda vez no Atlético, eu peguei a segunda passagem deles. Então, assim, foi um. Pô, tive uma passagem com esse pessoal aí muito boa. Pô. E agora eu queria aproveitar e perguntar, antes de falar sobre seu pós-carreira, você pegou, passou muito tempo fora, teve algumas passagens. Ah, qual foi a tua passagem mais curiosa como que é morar fora do país como é jogar fora do país você teve em outras culturas também como como que é para o brasileiro saber trabalhar isso cara isso eu acho que assim, muito legal é, eu gostei bastante de morar fora e eu acho que cada eu, eu tive uma sorte assim que cada fase da minha carreira eu acabei indo eu acho para o lugar certo é, fui por exemplo para a Europa quando estava eu mais novo né que eu fui para Espanha então assim um país pô, maravilhoso você vive bem você come bem, você entende mais fácil. Depois também fui para Portugal, onde também, enfim, fala português e também se comunica normal. E também é um país para viver muito bem. Então, assim, foi mais cedo quando eu estava mais novo. Então, assim, foi um momento que eu podia aproveitar melhor. E aí eu não tinha ainda filhos, não tinha família, né? E depois, quando eu fui para os Emirados Árabes e para a Turquia, que daí é um, já é uma cultura que você falou, totalmente diferente, já é muçulmano, já é uma situação de, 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 de você, tipo o pessoal lá acorda de madrugada para orar, você vai treinar os caras, é, não, não pode tomar banho junto, tipo, no vestiário, cada né? você não pode ficar no mesmo lugar. Então, assim, tem algumas coisas que você acabava. Você chega e não, não conhece, aí você vai aprendendo é, como falar, como pedir as coisas. E essa. Cultura diferente, assim, é, foi momentos muito legais que eu passei, que eu vivi, e que você vai aprendendo e vai e conhecendo de outros lugares, que é muito legal. Achei, assim, principalmente na Turquia, achei é, diferente. E nos Emirados também tive, foi um pouco mais curto, talvez, mas, assim, também a mulher não pode é, usar camisa regatinha ou shorts. Então, assim, tem algumas coisas que você. E aí eu já estava mais velho, então, assim, já com a família, é, então. E aí você também está mais em casa. Foi, foi eu acho que nas horas certas assim que eu fui para a Europa fui para a Turquia e para o mundo árabe então foi eu tive uma experiência assim fora do país muito legal e aconselho todo jovem também porque quer ir buscar jogos assim jogar uma La Liga né jogar uma primeira divisão da Espanha jogar fora cara tem engrandece tanto de cultura, de aprender novas línguas, mas assim de viver e viver essa diferença. Como é que o pessoal vê uma coisa futebol ali? Como é que é o profissionalismo do? Hoje em dia já está mais aqui, mas na época era bem muita diferença do profissionalismo que tinha fora com daqui. Então isso que o futebol está vivendo hoje, o pessoal lá vive faz 40 anos. E eu acho que daí com a globalização de internet, de todo mundo poder ver o treino do Guardiola agora, se você quiser ver, você vê. Então cara, hoje se você quiser fazer alguma coisa errada aqui é porque isso é muito ruim que tem como ter informação e como ver coisas diferentes. Então, assim, aí começamos a fazer aqui. Mas é, tive essa experiência também de poder viver de perto, como é que eles faziam. Então foi, pá, morar fora foi coisa muito legal. E é até importante até para o jogador valorizar, às vezes, as pequenas coisas que a gente tem aqui, né? Cara, e outra coisa, é verdade. Por exemplo, futebol do Brasil é um troço que... É, eu cheguei, por exemplo, até na Espanha. Primeira divisão do, da Espanha tal... Cara, você que se vira, você que limpa tua chuteirinha ali, acabava o treino, você joga aqui você joga tua chuteira, faz as coisas. Lá o cara tem que ó, limpar a chuteirinha embaixo. Tal, isso faz... não é importante para jogador, Exato. Às vezes. Cara. E assim, ó, o respeito que você tem, por exemplo, a hierarquia de capitão, negócio de, de respeito e tal. Aqui não tem tanta. Hoje em dia já também estou um pouco fora dessa. Como é que está lá? Mas aqui, na época. Aqui o menino pô, fazia o que queria. Lá, véio, você chega de fora, você chega de... isso que eu falei aqui quem chega cara você meio que se não tem um processo cê, lá não lá você chega você vai, vai pianinho cara e você acha que isso não é um problema para a geração de jogadores hoje que eles são muito mimados eles às vezes são muito assessorados eles são é, eles acabam tendo uma barreira muito grande para a vida real eu já comentei isso aqui com eles cara já vi caso de jogador que não sabe que precisa desbloquear cartão que não sabe fazer check-in que não sabe cara é como fazer um pedido no hotel na verdade isso é muito cara é, jogador hoje no, no Brasil, o cara faz tudo. O cara falta alguém botar comida na boca dele. O resto, é, e eu era assim. Tipo, eu também não sabia que tinha que pagar licenciamento de carro, por exemplo. É, isso aí acontece muito. Você tem coisa que você não, não faz. Todo mundo, alguém está fazendo por você. E aí o problema é isso. Eu e Acho aqui que é assim, muito bajulado, né? É, a questão não é nem. Cara, o problema não é nem alguém fazer para você. O problema é alguém não te explicar o que tem que, o que estar tá fazendo. Te ensinar, né? É. E cara, você não precisa pagar o licenciamento, mas você tem que saber que existe um licenciamento para ser pago, um imposto, alguma coisa. Você tem que saber que tem que ser pago. Alguém pagar para você, beleza? Porra, você também tem tá uma outra coisa para uma prioridade ali, mas assim, saiba o que tá passando. Então isso é o que eu acho que é a orientação que falta, que é o Sim. que eu faço hoje. Cara, eu gosto de estar tá podendo passar o que eu passei para pessoa poder ter essa noção de, de vida, né? Até para você conseguir hoje cobrar alguma coisa de alguém, cara, você tem que saber o que, que aquela pessoa tá fazendo. Sim. Igual, por exemplo, assim, ah, vou ter ali uma, uma, uma doméstica, por exemplo. Como é que eu vou cobrar que ela faça um negócio bem feito se eu não sei fazer? Sim. Você tem que saber fazer. É, você vai deixar a casa um nojo para achar uhum. que ela é em seis horas vai resolver tudo. Então, cara, é, é complicado. A gente tá vivendo numa geração de jogadores brasileiros que às vezes pegam, bate e volta da Europa justamente por conta disso por conta da mentalidade. Eu já, cara, toquei uma ideia uma vez com um jogador da base que ele foi para um para um time do Leste Europeu e falou, cara, pô, aqui tá difícil tal. Pô, primeiro dia aqui, cara, ninguém para pegar e me receber no aeroporto, nada. Pô, oh, tive que chegar, agora eu tenho que limpar o O que, que tem? Vai cair tua mão? Assim, isso e... é dificuldade isso <laughs> precisa mudar, cara. Porque, assim, às vezes o cara sai de uma realidade tão complicada e ele, do nada, tem um salto tão grande uh. que ele esquece das pequenas coisas. Ele se esquece que ele também é uma pessoa que tem suas responsabilidades, tudo. E que justamente ele tem que aprender. Até por isso, tem tanto jogador de futebol brasileiro que tá tomando golpe, cara. Sim, verdade. Golpe financeiro por coisa boba. Achar, ai, vou ganhar 5% ao mês de juros num investimento. Então, assim, isso tá muito complicado. E é até uma coisa que eu queria falar contigo. Você não pode carreira tá hoje como empresário, hoje como alguém que tá próximo desses jogadores mais novos. Como é esse trabalho? Como é, talvez, tentar fazer alguma coisa diferente do que é feito hoje, para que você garanta que os seus atletas, quando eles sejam negociados, quando eles estejam envoltos de outra cultura, eles não sofram tanto? E você também tem um problema, às vezes, com o staff do jogador, ou às vezes até com o próprio clube, por ter esse mimo demais? Você tenta fazer esse controle? Tento, cara. É, na verdade, assim, isso está muito. No futebol também, eu vejo assim: o futebol é muito. Ele é muito reflexo da nossa sociedade. Então, assim, é, a gente fala do futebol porque o futebol potencializa tudo. Se você, é, enfim, faz alguma coisa no futebol, deu certo, ela potencializa para ser muito melhor do que você fez. Se ela deu errado, ela também ela inferioriza, como é muito pior do que parece parece ser. Então, assim, isso eu vejo. E, então, o que eu faço é isso. Hoje, realmente, eu sou empresário de atletas, ou também nós temos a Foot Talents, que é uma empresa aí que está crescendo bastante, a gente tem escolinhas, e estamos fazendo torneios e fazendo. É, workshops para poder justamente orientar os pais e atletas, né? Porque é tão importante como o atleta, os pais também. Muitas vezes o que você falou, acontece isso. Às vezes, cara, o diretor, eu converso com o diretor, o pai liga para o diretor para saber por que, que o filho não está jogando. Cara, isso aí não existe acontecer isso, entendeu? É a mesma coisa na escola. Hoje em dia, cara, uma menininha, ou teu filho, tua filha vai mal nas, na, na, na prova... Se culpa o professor. Você pergunta por que, que foi nota ruim. Na nossa época, velho, estuda, senão é. Lenha em casa. <laughs> Aqui hoje, tudo... por isso que eu falo que é reflexo de tudo. Também eu vejo os pais, às vezes, querendo se interferir demais até na escola da filha. E no futebol também não. Só que no futebol, como todo mundo é um troço mais aberto, então, assim, todo mundo quer se meter. Cara. E aí eu vejo pais e mais querendo saber motivos de, de situações que não cabe a ele saber naquele momento. É lógico que é bom o empresário ter um feedback de saber o porquê, mas também não dá toda hora pra você ficar sabendo por que que tá acontecendo aquilo, por que não aconteceu isso, por que ele não faz aquilo. Eu acho que isso aí tem que ter cuidado. Então, assim, a mas gente isso também de não orientar. envolve é, muito empresário que também chega pros pais pra convencer o jogador a estar tá dentro da empresa dele, a prometer mundos e fundos, fato. e falar que vai garantir que o jogador vai jogar. Não sei Verdade. O quê. Cara, isso aí é fácil isso aí tem muita é, coisa que acontece em que realmente você os empresários acabam é, prometendo coisa que não é cumprida ou falando ah vou te, te dar um patrocínio você vai ser convocado para a seleção coisa que esse empresário não tem esse poder nem de dar um patrocínio nem de ser convocado para a seleção é claro que isso tudo ajuda é um processo que você pode ajudar a, a isso acontecer mas não é ele que vai poder te trazer isso exatamente e Antes da gente partir aqui para a próxima pergunta, agradecer aqui a Toma Açaí. Pegou e mandou um açaizinho aqui. Eu acho que hoje veio um açaí de Rafaelo Sensacional. Não se esquece que você pode ter desconto aí. Todo mundo que mora ali na parte norte, fica lá na Fernando Noronha. Ó, isso aqui é sensacional. E hoje eles mandaram para gente um produto novo, que ele é, um açaí, ele é um energético de açaí. Extremamente natural, extremamente bom. Gostoso pra caramba. Já tá geladinho aqui. É o Açaí Motion. Eles já estão em vários países. É, utilizando o açaí direto lá do Pará. E estão chegando aqui no Brasil. E olha. Sensacional. Só isso, dessa vez veio bem lacradinho. Bem amarradinho, amarradinho mas bem... ó. Dá para mostrar aqui, ó. Como é que tá? Será que a gente consegue mostrar aqui na câmera? Deixa eu tirar o energético aqui, ó. O energético é esse aqui. É, e aí, meu... uh. E o açaí, ó. Deixa eu ver se eu consigo. Aqui? Nessa aqui? Essa? Negócio bonito, hein? Né? Ah, é sensacional, cara. Sair de boa qualidade, não é? é diferenciado, hein? Ah. Sempre pegando, alimentando. Aí, Pô, indo ao almoço tem que tem alguma coisinha para pegar uma beliscada, <laughs> cuidado, né, cara? Hein? Então, Entra lá no site deles cupom AMG10 para pegar e ganhar 10% de desconto e corre lá também para pegar e conhecer esse produto novo aqui Açaí motion bom pra caramba tem o Instagram deles aqui que pegar e me mandar vou passar aqui para vocês uh. aqui Açaí Underline Motion Underline CWB, vocês não vão se arrepender. É sensacional! E aproveitem agora, né? Tá? Eu acho que na, na, na hora do almoço ainda, pô, pede lá por uma, sobre, uma sobremesa, né, cara? Isso daqui, foda Ah, foi aí demais, ah, não é e Na hora certa, hein? Sim. Já é um almoço, na verdade. É. Enfim e a gente pegando falando um pouco sobre essa questão do futebol sobre o Mimo e tal, é muito importante também ter esse staff hoje pro jogador, e eu queria perguntar sobre algo muito importante eu queria saber a tua opinião porque ela é um debate entre os jogadores mais novos eu vejo esse debate sendo muito forte hoje dentro da base e até dentro da própria cultura do jogador, a gente sabe que a igreja e que a religião ela tá muito presente na vida desses atletas a gente sabe que é, muitos vão às suas igrejas, como um todo, mas ao mesmo tempo é, eu tenho uma preocupação com relação a isso. A gente está vendo uma geração muito nova não dando importância para o trabalho psicológico, para o trabalho de uma psicóloga, de uma psiquiatra e desse acompanhamento no dia a dia. Eu quero saber o que você acha disso e por que você acha que, que o pessoal da base está vindo tanto com esse problema, com esse receio porque a impressão que se dá é que eles acham que só faz o acompanhamento se você é louco se você tem algum problema na cabeça como você vê isso e você trabalha isso com seus atletas cara eu acho que assim a parte emocional ela é fundamental como eu disse antes você sente, sei lá não sei como prever a porcentagem que isso afeta mas é muito por cento é, a parte de religião igual você comentou é, eu também vejo como muito importante. Eu sou cristão, sou temente a Deus, e, e mas respeito as religiões, respeito, até porque eu também não sou religioso. Religioso é aquela pessoa que, que ela segue uma religião, ela segue, ah, usa calça, se eu não usar saia comprida, tal. Isso eu não sigo. Eu sigo Cristo, né, então eu sigo a Deus. É, dentro do que eu sigo e da própria Bíblia, ela já já te entrega muita parte motivacional, muita coisa que nem é motivacional, é aprendizado que você consegue, ter sabedoria para usar na tua vida, que você vai crescer muito. Então isso é um ponto. Junto com isso, tem outras coisas que pode te ajudar, a questão emocional também. Eu acho que uma coisa não tem até não tem muita ligação, não é porque você faz uma coisa que você não pode fazer outra Então Sim. assim a parte de, de, de religião eu, eu acho muito legal, até é, gosto de ser exemplo e passar para os atletas poder ter a Deus, mas acredito também que você tem que ter a parte emocional junto em relação ao coaching mental, em relação ao psicólogo, de poder profissional, de ter tido resultado já e poder passar isso para você poder cortar caminho. De você, é o que acontece: chegar num jogo, errar é, um passe, não se abalar psicologicamente, e você ter um jogo importante e não entrar. É, com medo só de errar, de errar, de errar. Então, acho que uma coisa... Acho que Deus está acima de tudo. Mas, com certeza, essa parte emocional, ela, ela também carrega uma carga muito importante na vida do atleta. E que, cara, você tendo pessoas profissionais te ajudando nesse sentido, vai te ajudar, com certeza, a chegar mais longe e mais rápido. É, porque isso se tornou muito... Muito forte, até por conta daquela entrevista do Hendrick. Que ele pegou aí e comentou que psicólogo é Deus, é a família dele. E, assim hoje dentro da geração e até tendo a oportunidade de conversar com atletas mais novos, pô, às vezes vem de lá escaentes, famílias desestruturadas, às vezes também existe aquela questão da família colocar muita pressão em cima daquele moleque de às vezes 11, 12, 13, 14 anos, de ter que ser a salvação da família. É, isso, isso acontece, cara. Então, assim, eu não sei, eu acabei não vendo essa parte da do, do Hendrik, igual eu comentei. Eu acho que sim, Deus está tá acima de tudo, mas acredito também que você tem que ter profissionais que te ajudem a, a poder. Deus a gente sabe que faz todas as coisas Mas você tem que fazer a tua parte Então cara, faz a tua parte buscando uma preparação física diferente Buscando uma preparação nutricional Buscando uma preparação tem mental muito aquele negócio Então eu acho arroz. que isso você é importante Plantar o que você quer colher Sim. Né? Não adianta você plantar pimenta e querer é. E essa outra parte que você comentou do... Que eu ia responder eu acabei fugindo do, raciocínio. Dos pais colocarem muita pressão é. Eu acho que isso aí, cara, acaba que hoje em dia é... Também tem acontecido mais do que antes. antes E aí eu falo também cultural, é isso Hoje, você vai lá tirar satisfação com a professora. Hoje, o pai vem muito junto com o atleta. Então, assim, na época não tinha isso. Na época, o atleta vinha para jogar, cara, ele vinha sozinho. Hoje, normalmente, vem a família toda. E a família toda, ela vem e depende do atleta. O atleta está jogando, ou a família já ganha um aluguel, já ganha uma ajuda de custo. Então, assim, a família, de certa forma, já está dependendo, sem querer, às vezes, acontece, ela está dependendo do menino. E aí, é uma carga que ele carrega, que pô, se ele não der resultado, a, a família vai ter que voltar para onde veio e começar tudo de novo. Então, assim, ele tem com certeza um... Se não tiver essa parte emocional legal, isso afeta e vai fazer com que possa atrapalhar. Então, acho que cara, eu acho que tudo é importante nesse ponto e tem que ser trabalhado. E dependendo também o, né, o jogador, até a, a família mais próxima, vamos dizer assim, pai, mãe, né, quem está ali próximo, tem que, às vezes, é, prestar atenção naquele familiar sanguessuga, né? Porque tem muito, cara. É, que começa eu... a aparecer parente, tudo que é lado. Exatamente. Justamente que hoje o problema não é só pai e mãe, é família. Surgiu um tio, porque quando é um criança de médico. Aham. Uhum. Ah, eu te, eu te carreguei no colo. Então é então, assim, bom aqui, é né? <laughs> Boa. E, cara, enche. Um, isso deve ser uma pressão muito lasenta E às vezes é por isso que um, é, os piás não, não viram, ou também eles se iludem. Começa a ir pra balada. Começa a ter muita mulher fácil, começa a arrumar problema. Então, assim, é uma questão que a gente pede muito que seja mudada na cultura do jogador brasileiro, porque senão o futebol no Brasil vai ter uma queda brusca nos próximos anos. Porque, de novo, a gente vê que antigamente o pa subia, 18, 19, 20, 21 anos, ele era um homem. Hoje ainda é um moleque. É, o PIA funny. cresce com a cabeça moleque. A gente entende às vezes que, pô, às vezes perde a infância, perde aquele momento de brincar, de ver o desenho com a minha mas. Não, não se pode é, ser eximir da responsabilidade. É uma escolha que você fez em prol de um bem maior, em prol de uma guinada de vida. É, Eu isso acho mesmo. que até se você for pegar exemplo de jogadores é, mais das antigas, eles aprendiam muito de cedo, né, a virar o homem cedo. Hoje em dia não é mais assim. Acho isso que acaba estragando muitos jogadores. É como eu falei, cara. Eu acho que isso aí tá tudo no, na nossa cultura. E no futebol acaba potencializando. Como tudo que você faz no futebol aparece mais e mais longe, então isso aí fica pior. Aí quando o cara vem de uma parte que não consegue virar homem tão cedo, cara, ele vai ficar um menino de 40 anos. E uhum. aí eu acho que tem coisa que ele deixa deixa a desejar e não consegue alcançar o que poderia alcançar se ele fosse se ele assumisse a responsabilidade de, de um homem. Alô, Neymar. E é até importante, assim, e é um discurso que eu, que eu queria trazer aproveitando isso, porque hoje o jogador de futebol ele também tem aquela questão que muita gente acha que ele é intocável. E tem muito jogador que se acha intocável. Só que isso está acabando. Isso a gente viu no caso do Kuka, no caso do Daniel alguns casos de alguns jogadores europeus isso tá mudando bastante então é muito importante ter esse, esse trabalho, esse cuidado, mas justamente também ensinar o cara a ser homem ensinar o cara a, a ter as suas responsabilidades assumi-las, eu acho que isso é bastante importante, e eu queria aproveitar aqui para pegar e te questionar cara, qual foi o maior perrengue que tu pegou e passou no futebol? A situação mais lazarenta que pegou e aconteceu contigo Cara, passei no final da minha carreira já peguei algum. Eu não vou nem falar o clube aqui porque eu acho, acho chato. Mas já peguei alguns clubes menores e dentro desses clubes você, é, quando você vai, você não, não tem muita estrutura, né? Mas a gente pegou um lugar que estava sendo um, estava ainda refazendo a parte do clube e eles pegaram uma cidadezinha vizinha para fazer é, treinamento e preparação que eu vou falar para você. Ali o cara, pra passar aquilo ali, cara, o cara tem que querer muito jogar e tem que precisar. Então, assim, muitas estavam ali porque precisava e outros, e outros porque também querem. É, Precisa, de, de certa forma, para poder alavancar mais uma vez a carreira. Mas é. Acho que é muito isso. Acho que o futebol ainda tem muita parte que a gente não vê. Que, que a gente só consegue ver a nata aqui, Atlético Paranaense, enfim. E é, cara, a realidade mesmo do futebol ela é muito ainda brava. É, chuveiro sem, sem, sem chuveiro. É, cara troço de banheiro nojento é, vestiário sem sem nada calor que cara sendo o um lugar para dormir cara um concentração co... com rato não um negócio feio feio mesmo que, ó, que eu acho que 90% que você chega você, você não fica então assim isso aí você tem que ser muito forte mentalmente e querer muito e buscar muito porque cara não é fácil Sim. e a gente tá acostumado com o que a gente vê aqui tudo bonitinho e é até interessante é, tocar nesse assunto porque a gente vê hoje o futebol de várzea às vezes tendo uma estrutura melhor do que alguns clubes profissionais cara é fato mas na verdade o que o clube amador tem ele tem talvez não tenha tanta estrutura mas tem uma gestão profissional então assim não é porque o cara é pobre que ele é porco velho. tem cara rico porco então assim ao mesmo tempo se você não tem não mora numa mansão você mora numa casa simples mas a tua casa simples ela é limpinha não arrumadinha. Tem, arrumadinha, não tem problema nenhum nisso. Eu acho que é isso que você tem que fazer. Você tem que ter ali o teu negócio simples, mas, pô, legal. Agora, é, tem clubes não, o Clube que é, é profissional, mas tem a gestão amadora, tem tudo amador, tem pessoas amadoras e faz tudo mal feito. Então, assim, tá tudo largado, tá tudo nojento, tá tudo mal feito. E às vezes tem clubes amadores que são. que tem um, é algo profissional, tem a pessoa correta, tem a pessoa séria, tem a pessoa que já passou em algum lugar, já viu e traz aquilo pro clube. E aí, cara, você vê a suburbana no Paraná, bem legal, realmente. Você vê campos que. Tem campos na Suburbana que não tem na, no profissional. Tem torneios aí de, de Série A de profissional, sei lá, em alguma região, que é pior do que o campo da, da e Suburbana. Tem, às vezes, alguns clubes até da Suburbana, pegando jogadores que estão jogando em clube profissional para jogar, jogar na Suburbana. É, tem bastante atleta. Eu, eu cheguei... Depois que eu parei, eu cheguei a jogar duas Suburbanas. É, e aí, depois eu também... Até me convidaram agora, novamente, mas aí eu... Estava em outro tipo, momento aqui, acabei não, não, não aceitando, não, não, não era o que eu queria. Mas é, eu acabei participando disso. E vou falar para você: é é, cara, é é um campeonato paranaense da suburbana. A profissão, a profissão assim, a, a parte profissional ela é bem parecida, é muito, muito organizado. E para caminhar para encerramento aqui, eu tenho duas perguntas para ti. A primeira é: você teve uma passagem pela vitória, correto? Certo. Qual a sua opinião quando, do nada, um dia você pegou, acordou, abriu aqui o, o celular e viu... Nossa, agora é Fatal Model Vitória? Cara, assim, você teve uma passagem pro Vitória em outro momento. E agora o Vitória, ele tá se tornando um time meio que um meme. Tanto que surgiu até aquela história, por exemplo... O Luan, ele tá recuperando uhum. a parte física. Daí teve lá o caso do vizinho que tá reclamando de barulho, porque tem sempre garotas de programa indo lá. Daí estão falando. O Vitória paga o Saia pro Luan, que paga o Saia pra Falta Model, que paga o Vitória e se faz o. Um dinheiro é infinito. Como se viu isso, cara? Cara, assim, ó, o Vitória é um clube também que eu tenho um carinho muito grande. É, fomos até campeão baiano lá, fizemos a maior campanha na época, eu participei da maior campanha do Nordeste na Série A, a gente ficou em quinto lugar. Então, foi... Eu vivi um momento no Vitória muito bom é, do clube. Estava passando por um momento bem legal, a estrutura também, a gente tá falando de estrutura. Cara, o estádio bom, o é, lugar ali de treinamento dos treinos eram bons, recebi em dia, tudo bonitinho. E tudo aconteceu, ainda foi quase que foi. Se fosse a Libertadores de hoje, que vai, metade do brasileiro vai para a Libertadores, teria classificado. aquela época um quatro só, a gente ficou em quinto e acabou não classificando, mas foi uma melhor campanha do Nordeste então assim foi muito bom e aí foi no momento que eu tive depois eu ter três lesões de ligamento cruzado que eu tive três cirurgias e fiquei três anos parado e foi no momento que eles me receberam lá então assim eles me ajudaram demais eu tiveram paciência trabalharam e aí eu pude voltar a jogar depois de três anos parado então assim é um clube que eu tenho um carinho e me ajudou demais e aí também vivi momentos legais e aí depois que você vê isso você acaba ficando né o Vitória tá numa situação hoje que é muito pior Dá muito... Não era o que era naquela época, acabou caindo muito, caiu para a Série B, quase... acho que caiu para a Série C, se não me engano. Caiu. Aí voltou para a Série B e agora voltou para a Série A. Mas tá essa situação, você acha. que Cara, que é exemplo. Eu acho que é uma situação que, assim, eu não concordo. É, cada um tem a opinião e, enfim, eu também não quero convencer o cara que concorda pelo que eu não concordo, mas eu não concordo. É... E acaba sendo meme por isso, por uma situação que... que. Sei lá, uma prostituição, que eu acho que é um. Uma prostituição legal ali, não sei como é que é, nem sei pra ser sincero se é lícito isso, o site ali, é se não é. Então, Deve ser. É que a prostituição é lícita, daí o site é que as Guias colocam o um anúncio. as colocam o anúncio pra pegar e aparecer. Ah, então aí o cara usa aquilo ali, aí o Luan também já levam um, ele, eu acho que não foi eles que pagaram, o é mas aí intermuta. é, aí permutado, então assim. O, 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 o estoque, ele, ele já leva o estoque junto. Então, no gente... contrato não tá, ah, mas deve ter uma permuta. É. Então, assim, enfim, aí dá brecha para que você, a gente fale isso, besteira. E, cara, é, é, é até curioso, porque assim, o, o sexo, de certa maneira, ele tá sendo normalizado até no meio do futebol. O Paraná teve patrocínio da 5 mil. E recentemente eu tava vendo o campeonato carioca na Band. Cara, 8h30 da noite antes do jogo era um pé jogo Tava assistindo, apareceu um comercial primeiro do Jacumar. Daí apareceu o comercial da Gráfica Boa Vista. <laughs> e daí apareceu o comercial de um novo serviço de streaming. O serviço de streaming do Sexy Hot. 8h30 hum. da noite, horário nobre, liberação hum. 12 anos. Eu olhei e falei, cara, tá, o bagulho tá ficando louco. Cara. É, então, isso aí é eu, o eu ponto que eu também não concordo. Até porque eu falei antes, em relação a ser cristão, eu acho que eu assim, muito família, eu não. Cara, você tá vendo um jogo oito e meia da noite com o teu filho, com a tua filha... Que e aí que passa, é, que... é, é, é curiosa, inf... vai que que é? E aí começa a dar brecha para uma situação que, cara, eu acho que não é necessária. Então, mas, enfim, isso aí eu acho que nós estamos indo para um caminho que quem, quem é contra leva de um jeito, quem é a favor continua, enfim. Aí é, é, e, uma, e assim, é muito mais ampla a discussão. Até essa situação do Vitória, o Vitória ele meio que... Vamos, vamos colocar essa comparação com o que a gente está vivendo aqui no Paraná. O Bahia se distanciou muito do Vitória. É praticamente o que aconteceu com o Atlético e o Coxa. O Atlético se, se distanciou muito do, do Coxa. E daí você vê, por exemplo, o Coxa sendo comprado pela, pela é Tricorp, né? E agora Passa o Tricorp, ponto. E agora a Tricorp está querendo se desfazer do negócio. Então acaba é, virando ali, ó, se vendendo por um preço de banana, vamos dizer assim, e acaba é, é, sendo tratado como chacota, como, como piada. E talvez, eu acho que o, o Vitória viu ali que o, o Bahia tinha sido é, vendido ali para o Grupo City, né? Falou assim, pô, precisa fazer alguma coisa. Tem algum grupo aí. Não, mas calma. Isso é uma coisa que me deixou extremamente curioso. Do nada, o Grupo Fatal Model falou, eu quero os New Rights, eu pago 200 milhões. Ah, tá eu, dando dinheiro aí. Será que é. o dono não é torcedor do Vitória? 200 milhões. <laughs> é, deve ser, mas realmente eu... O cara tá tirando um dinheiro legal para... Porra! É. é um meio, cara. É um meio que... Vamos supor que o normal, a, a cota de marketing de uma empresa é reservar 10% do lucro para ser invertido em marketing. Porra, tão ganhando então. bem, hein? Tá. Caraca. Mas eu vou até aproveitar que é uma pergunta do, do Diego. Diego Rafael de Oliveira. Qual o gol mais bonito que você considera ter feito na sua carreira? Não falou especificamente no Atlético, mas na sua carreira. Qual que foi o gol mais bonito que você fez? Cara, eu vou falar pra você bem a verdade, eu fiz poucos gols bonitos, assim. Eu fazia gol feio, gostava do gol feio. Então, qual foi o gol mais é... feio? Não, gol feio é modo de dizer, assim, porque até hoje. Gol mais cagado. Os caras falam, ah, porque só fazia gol feio. Cara, difícil não é... é. Você tá no lugar pra fazer o gol feio, só empurrar só aquela que tá ali só para né, aquela empurrada porque cara se não a bola passa ali ninguém fez nada não é um lance que você nem espera mas o um gol que eu gosto é até por ser assim um jogo que eu mais me lembro assim que eu mais que também eu prefiro foi o no meu primeiro jogo como profissional eu fiz dois gols na minha estreia e aí o segundo gol que que eu que eu levo de tipo de fora da área assim eu chuto de pé e de pé e aí a bola tipo é um chute forte sim bom então assim é esse gol mais mais pela pela história toda, do que se for ser um gol hum. assim, realmente muito bonito. Antológico. Mas, ah, desculpa, eu lembrei um agora que eu acho legal, que é um contra o Vasco, lá no São Januário. Que até esse momento, por exemplo, deu ser rápido, que o cara lançou e eu cheguei antes do que ele, do que o zagueiro correndo. Aí quando tava com a bola, eu, eu carreguei um pouco, chutei cruzado. Sim, eu achei um eu gosto desse gol também. Qual foi o zagueiro mais difícil de jogar contra? Zagueiro difícil, cara. Ah, tinha alguns, mas assim, o que era, estava num momento muito bom. Eu lembro que aquele jogo foi o Hever, que estava no Grêmio na época. Foi um, foi, um, foi um zagueiro que. Ele tá até, eu acho, ele, se não me engano, acho que ele encerrou no passado, ou esse ano agora, né? É, eu acho que encerrou ano eu passado. Estava jogando em, dois anos, já. em nível muito alto, mas é um zagueiro que eu gostava bastante. Thiago Silva, que eu joguei com ele, contra ele também. E, e eu não preciso nem explicar. Acho que aqui me vem à cabeça, assim, eu acho que esses dois. Tem tão... na época do Vasco. É. Jogar contra O DD acho que você cheguei. É, mas é que a gente lembra muito do jogo que você acabou sendo engolido, vamos supor, entendeu? Esse do Grêmio eu lembro, esse do Grêmio, o cara. Cara, do que eu falei do Hever. Por isso que assim. Pô, o Hever não é o melhor zagueiro que a gente já viu. Mas esse ideia, pra mim, foi muito. Aí você pegou um jogo, inspirado é, um aí, jogo do cara, né? Um jogo que ele. E aí o Thiago Silva, por ser o Thiago Silva. Qual foi o melhor jogador que jogou contigo? O cara que nos treinos e no jogo você falava, cara, esse maluco é diferente? Cara, como eu falei ali, eu sempre gosto de citar ele que é o Alex Mineiro, um cara que assim eu via jogar, eu admirava e igual eu falei também, pelo, muito pela circunstância. Lógico que o Alex Mineiro não é o melhor jogador do mundo, né, nunca foi. Mas assim, cara, ele era, jogava muito bola, jogava muita bola e ele finalizava demais. Então assim ele é um baita finalizador é, e aí ele sempre pô, me ajudava, cara, bate com esse peito, com essa parte do pé, faz tal coisa. E assim, você via muita facilidade. Né? Ele é aquele Mineirinho quieto, cara, que você não dá nada pro cara, ele tá no cantinho dele, daqui a pouco, quando ele taca a bola, ele é técnico, ele sabia o, que, sabia o que ia fazer. E finalizando, ele era fenomenal. Então, assim, para mim, o Alex Mineiro eu, eu levo como um cara que eu. E eu gosto também dele como pessoa, então é um cara que eu. Pô. E, a, cara... e até aproveitando, cara, tem alguma resenha engraçada com o Alex ou com aquele pessoal do, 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 do time que, que você subiu para jogar? Uma resenha assim que você lembra, assim, que deu pra contar? Não precisa citar não. nomes. Não, porque eu acho que não, não, não tinha assim alguma de, de, de marcar muito assim. Até também não posso expor muita gente, não. Conta no off o é. E não. o Alex Mineiro, por exemplo, tinha um chute que eu gostava bastante que ele fazia. E depois o o deixou famoso. Depois. Quando o goleiro tava fazendo a queda para fazer a defesa, o Alex chutava a bola um pouco para baixo ela meio que... Quicar, assim Isso. Ela dá um quiquezinho e passar por cima do goleiro. que daí, um movimento que você vai fazer com o pé, parece que você vai chutar rasteiro. Hum. Daí o goleiro já se posiciona para aquilo. Daí, da maneira que ele chutava, a bola... Ela tava no chão, mas ela dava um... É, ele virava o pé muitas vezes também, né? tipo, ele ia finalizar aqui assim, virava pé, tanto peito. Ele era, cara, finalizando, ele era. Até aquele, aquele gol da, da. Último gol da, da, da final lá, no, lá no, em São Caetano. O cara ele tem que saber chapar aquela bola pra fazer aquele último gol. É, ele. Não, ele teve aquela história do geninho falar: ó, vai no goleiro que ele vai espalmar a bola. Então o cara ele tem que ter a qualidade pra não isolar aquela bola. Porque quantas vezes você não vê o cara pegar o um rebote do goleiro e isolar a bola? Não, ele era diferente. Ele era. E a última pergunta mais importante antes de você fazer a sua despedida, já já fez as pazes hoje você já consegue ter um cachorro? <laughs> Cara, já, ó, hoje a gente tem um cachorro na minha família, mas é um golden, então acho que não tem não tem piada né com o golden. Você tem um canobi em casa. É, <laughs> e, mas isso aí é tranquilo, se eu levo essa brincadeira do dos pudos aí é, já estou acostumado. Coxa branca também gosta de, de brincar com isso. Igual o brinco também, que a gente fica marcado, né? deixa, deixa o legado para o pessoal brincar. Exato. Mas, cara, eu quero te agradecer muito pela resenha, muito por você ser solista, por ter aceitado vir aqui. Você é um cara muito gente boa, ficou marcado é, pela torcida do Atlético. Para alguns de maneira positiva, para alguns de maneira negativa, mas faz parte do futebol. Mas o importante é que enquanto você esteve em campo, você deu o seu máximo em uma fase ruim do Atlético, e às vezes, se não fosse os seus gols, a situação poderia ser muito pior. Então, cara, só tenho a agradecer e eu quero abrir aqui para você poder dar um recado aí pro pessoal, se despedir e falar o que você quiser aí, o que está Maravilha. Cara, primeiro eu que agradeço pelo convite, é sempre um prazer poder estar tá falando sobre minha carreira, sobre o Atlético, sobre os momentos que a gente viveu. Então, obrigado mesmo pelo convite, por isso que eu aceitei de pronto. Também parabéns pelo trabalho que vocês vêm fazendo, Um baita de um estúdio legal, um trabalho muito bom. É, a gente tem acompanhado e que tenha cada vez mais sucesso aí a carreira e a caminhada de vocês, que eu tenho certeza que que o mil grau aí vai chegar longe ainda e muitos patrocínios chegarão. Então, patrocinador. Vem papai. Vem trazer. Eu e o pessoal também que aí quiser acompanhar a Foot Talents no Instagram, a gente está num crescimento, numa num trabalho bem legal aí para desenvolver pais, atletas, para poder chegar a se tornar um atleta profissional. Então nos acompanhe e é isso, quero agradecer, que Deus abençoe a todos e brigadão. Fechou. Gente, muito obrigado a cada um de vocês aí que pegou e acompanhou esse podcast. Não se esqueça de curtir, comentar, compartilhar com seus amigos. Pô, publica lá no teu grupo do WhatsApp, no grupo do Facebook. Ajuda a gente dentro desse projeto, porque o nosso objetivo é fazer conteúdo sobre o Atlético, assim, é, a nível de excelência, para que você torcedor atleticano não não sinta que que nós devemos em nada para qualquer time do eixo. Então é um conteúdo feito de atleticano para atleticano e muito obrigado a todos os torcedores aí pelo apoio que a gente está tendo é, nos últimos tempos, principalmente nas últimas semanas. Está sendo muito bacana. E se... eu até queria aproveitar, Paulo, agradecer principalmente a galera que veio falar comigo ontem na arena. Eu falou assim, oh, obrigado por vocês se posicionarem, principalmente em relação ao Cuca. A galera, tá elogiando muito você por ter tido uma posição firme. Então, agradeço a todo mundo que é, parou para conversar comigo lá na, na arena lá, porque esses últimos dias aí foram meio, meio complicados, né? Paulo? Na verdade não, foram bem tranquilos até porque a gente sempre entende que a internet ela não é um mundo real. Então assim foi foi muito bacana também, fui para a arena, fui muito bem recebido, provavelmente foi o dia que eu matei foto, galera vindo pegar e bater papo, teve até um maluco que foi me pagar sushi. E assim, cara só só agradeço a vocês e muito obrigado aí por apoiar esse projeto que Cada vez mais quer trazer o orgulho pro torcedor atleticano. Certinho? Muito obrigado a cada um de vocês. Tenham uma ótima tarde e falou! E pede um açaí. Boa! <laughs>